Et où est-ce que Rouleau vous sait? Nos viramos escritores. Você senta no chão. You sit on O príncipe o escuta. He sends Ele deixa a comida na minha casa. He, oops, she leaves the boy. Do you sit on the floor? I think that's Ela lê. She reads. Então, then learns. O príncipe. O escuta. Escuta. O rei, I think it's this. Oh, it is with an accent. Duolingo. Eu escolo você. That's a subliminal message, right? Things here through contraction, then most them there are flies on those clothes, the moscas nessas roupas. Do you like that color? Eu gosto dessa cor. Eu gosto do cinto nessa cor. I like the belt in. I like that color belt. I think that's I like that color belt. Yep. Eu gosto de cinto nessa cor. I like that color belt. He thinks about is there of those books in Nessa. I like those colors. He works at that newspaper. Those desas. I like that coffee. The man does not like those newspapers. This is so nice.
Eu gosto desse vestido nela. Cavalos, ele come pássaros nessa. The woman does not talk about those books. A mulher não fala desses livros. Pinches is there are teeth in those cones. Ah, pinches. Spanish is peine. Just learn about Mrs. Pinches. Ele trabalha nesse. Esse é o jornal. Perfeito. 27. Far away from top 10. No, you don't want to change that. Wait for the commercial. Anybody there? Thanks for joining me if you are. Let's do one more and then we'll get to level one at least in here. I like that dog. Eu gosto daquele cachorro. We need that bottle. Vem dali. The cat comes from there. That. Daquele. I like those shoes. Eu gosto daqueles sapatos. I want chicken on that plate. Eu não toco. I don't touch that. Oh no, I forgot. I like those. Eles estão naqueles carros. They are in those cars. Those naqueles. Daqueles. I think it's naqueles. Oh. In aquellas. That's it. In Spanish it's in aquellas. There are flies in those boots. The outlet is in that wall. Eu gosto daqueles vestidos. Cavalos. Tenho 20 maçãs naquela. Eu gosto naqueles roupas. Ele tenho naqueles. Eu gosto daquele cachorro. Ela pensa naqueles animais. Eu não toco naquele cachorro. Naquele cachorro.
daqueles. Mas é. Daqueles. E aí, level 1. Let's watch an ad then. Reward in 29, 20, 27, 26, 25. Let's go for double XP then. You are good at this. Tu es bon nisto. Eu não penso naquilo. Ele gosta disso. Ela escreve aquele homem. How do you know about that? We give water to that woman. Nós damos água nessa. Daquela. Daquela daquela to that woman naquela. I want to say it's naquela in the I should have just done aquela. Nós damos água àquela mulher. We're good at that. Yeah. Eu não gosto disso. Eu vou àquela casa. Não gosto disto. Eu preciso disso. Eu não quero falar daqui. Eu não quero falar disso. Como você
Como você sabe isso? Disso. Nos damos agua a que a mulher. Well, I will log in later to do my push-ups and then probably see y'all.